O assim chamado Tribunal, assim chamado Superior Eleitoral, vai absolver o Temer e jogar a Dilma na fogueira. Por que o Tribunal Superior Eleitoral haveria de ser diferente de todos os outros tribunais superiores? O presidente do Tribunal Superior Eleitoral é o ministro Gilmar Mendes. Que tribunal superior botou um único tucano na cadeia? Que tribunal superior impediu o juiz Moro de Curitiba de agredir a Constituição em nome da tarefa, da missão de botar os petistas na cadeia? Que tribunal superior impediu que os canalhas, na acepção dos senadores Requião e Lindbergh, impediu que os canalhas depusessem uma presidenta eleita pelo povo e que não cometeu crime nenhum? Que tribunal superior impediu esse golpe de Estado? Que tribunal superior tentou impedir que o ministro Gilmar Mendes continue a desmoralizar a justiça brasileira, na opinião respeitável do ministro Joaquim Barbosa? Que tribunal superior tentou impedir que ele vote, Gilmar Mendes, fora dos autos? Que tribunal superior tentou impedir que ele, Gilmar Mendes, ameace colegas de tribunal superior com processo de impeachment? Que tribunal superior foi a Furnas para encontrar o Aécio, o mineirinho da lista da Odebrecht? Que tribunal superior procurou saber se aquele apartamento nos Jardins, na capital de São Paulo, que armazena dólares, reais e euros, pertence ao careca da lista da Odebrecht, o José Serra, uma vez que, segundo o Nassif, o José Serra é o brasileiro mais rico? Que tribunal superior procurou esse apartamento? Que tribunal superior tentou impedir que a condução coercitiva se tornasse legal e rotineira e, portanto, que a Constituição de 1988 pudesse conviver, como convive agora, com a tecnologia do delegado Sérgio Paranhos Fleury do regime militar? Sequestro, cárcere privado e tortura física e psicológica. Que tribunal superior se manifestou contra a omissão do Congresso Nacional, que até hoje não regulamentou os artigos da Constituição de 1988, que trata da democratização dos meios de comunicação? Que tribunal superior peitou a Globo? É por isso que o Michel Temer, o MT da lista da Odebrecht, será gloriosamente absolvido no assim chamado Tribunal, assim chamado Superior das Eleições. E a Dilma, que não cometeu crime nenhum, será lançada à fogueira em que queimou a Joana d'Arc.